Olá. Olá, Robson. Não estou te ouvindo. Você me ouve? Robson? Não te ouço. Você está me ouvindo? Você me ouve? Você consegue me ouvir? Não te ouço. Você desmutou? Oi, Robson. Não te ouço. Você desmutou aqui? Que eu não te ouço mesmo. Aqui, ó. Parece que você está conectando ao áudio, mas você não conseguiu conectar. É isso que aparece para mim. Qualquer coisa, eu não entendo muito, mas a gente pode ver em outra plataforma. Então, é que parece que o seu áudio está desligado aqui, o seu som, ele aparece como desligado para mim. Olha, o que a gente pode fazer é ver em outra plataforma, né? Porque por algum motivo não tá reconhecendo o seu áudio aqui. Não tá reconhecendo. Vou fazer o seguinte,
Deixa eu só ver aqui. É, não. Vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui um link vou abrir uma sala no Google Meet e aí a gente pode fazer por lá ou mesmo no StreamYard. Eu vou abrir uma sala lá porque aqui por algum motivo o Zoom não está reconhecendo seu microfone. Pode ser? Pode ser? Então, só um segundinho, vou ver aqui já. Estranho isso, né? Mas vamos lá. Espera aí que eu já vou ver isso aqui.
Boa noite, doutor Marcos. Ah, agora eu ouvi. Tá ouvindo agora? O que será que aconteceu, hein? Pô, agora eu ouvi. Tinha preparado outra sala lá no StreamYard, acabei de criar e deu certo aqui. Tá certo. O som tá bom, tem que aumentar mais. Vou Não, chamar. agora tá ótimo. Que coisa, hein? É que Tá você bem. saiu e entrou de novo, né? Isso. É. Sei lá o que acontece com essas coisas, mas tudo bem, deu certo. Pode ser também, porque eu não estou na minha cidade, eu estou aqui, estou em no Paraná, né? Aí, como eu moro no alojamento, pode ser isso também, muita gente usando a internet, entendeu? Pode ser. É, mas aquela coisa de sair, né? Dar um reset, começar de novo, é uma coisa que sempre funciona, né? Quer dizer, sempre é um truque. Bom, Robson, mas bom, deu certo. Obrigado pela paciência aí, obrigado pela disponibilidade em dar esse depoimento, porque de fato isso ajuda muita gente ainda que sofre com esses quadros. E enfim, né? Internet é uma bagunça, ainda tem muito estigma e muita bobagem que se fala, e isso é uma forma da gente poder, né, enfim, fazer a nossa parte para poder ajudar a dar luz, né, no meio desse mar de trevas aí que ronda, né, o mundo da Certo. saúde mental. Então, queria agradecer primeiramente por isso e conhecer mais sobre você, né? Eu sei que você, a única coisa que eu sei, né, que você é ou foi aluno do treinamento para mentes ansiosas, não é isso? Isso, eu que agradeço. Sim. Perfeito, É, muito o bom. aluno do treinamento à mente ansiosa, né? Tenho 45 anos, sou de Paulo Afonso, Bahia. Perfeito. Você é da Bahia, de Paulo Afonso, é isso? Isso, aqui lá, só que eu moro no interior, né? 44 quilômetros de Paulo Afonso, né? Que é no sertão da Bahia mesmo. É mais ou menos uma hora de viagem, né? Aí eu Entendi. tô. Só que eu não moro lá direto, porque como não tem muito trabalho, então a gente tem que regressar, sair para procurar uma vida melhor pra gente, né? Moro no interiorzão da Bahia. Isso. Tá certo. Perfeito. E me conta, como é que foi aí essa sua jornada? Como é que você me conheceu? Como que foi esse processo aí? Então, doutor Marco, já assim, com 10, 12 anos, já sempre fui muito ansioso, né? Com ansiedade e com muita dificuldade de dormir, já desde sempre, né? Mas como Insônia, desde a infância. isso. Então, devido a demorar no local ali no sertão e não ter muita informação, né? Então, fui crescendo, né? Dessa forma, com essa dificuldade, sempre muito ansioso, nervoso. Na escola eu tinha muita dificuldade. É muito nervoso, também ansioso, ficar sempre os últimos da sala, né, com dificuldade. Eu tinha E foi dessa dificuldade forma. porque E você tem ficava informação. nervoso e de prestar atenção também. Isso. E eu fui crescendo mais com essa dificuldade, mas não tinha nem informação nenhuma, né, devido ao lugar onde eu estava. E também esses problemas de ansiedade, pânico, depressão, a gente não tinha muito conhecimento. Aí depois foi aparecendo, né? Mas você Aí com o conseguiu ir tempo. passando, conseguiu se formar. Isso, falta de informação. Aí, com o tempo, a minha irmã Não, veio mas trabalhar em conseguiu São Paulo, ela. se formar, conseguiu terminar o colégio, enfim. Consegui, sim, consegui terminar, sim. Terminei o Uai, segundo ainda grau bem que você foi lá. completo. Isso, graças a Deus. Perfeito. E aí? Isso aí, aí foi nessa jornada, né? A minha adolescência também foi muito difícil. Aí fui crescendo com a dificuldade, como não tinha conhecimento, né, nem tratamento para isso, sempre com esse sofrimento, né, de insônia, ansiedade, cada vez mais piorando, né, piorando, como eu não procurava médico, não tinha condições, eu não tinha como fazer nada, né. Aí, de repente, minha irmã foi trabalhar em São Paulo. Aí, naquele tempo ainda, ela mandou uma televisão para a gente, que era preto e branco, era de tubo. Aí, na televisão, eu vi falar sobre isso, né. Aí, eu coloquei, será que eu tenho esse problema, né? Aí Entendi. fui procurar, né? Mesmo diante da dificuldade, fui procurando informação, né? Aí, com o tempo, com 33 anos eu casei, né? Eu estou com 45. Aí foi onde veio o boom, né? Diante da dificuldade, né? Junto com minha esposa no casamento. Aí, sem eu ter tratamento, nem algum conhecimento. Ah, é difícil mesmo. Aí Casamento veio já não é fácil, né? isso. Aí. Tá. Com 15 dias que eu estava casado com minha esposa,
eu tive uma recaída muito grande, né? Eu tive uma crise de ansiedade muito forte, né? Não conseguia mais ter relação com minha esposa de forma alguma. Aí estava trabalhando também aqui no interior de Curitiba, né? Que era Araucária. Aí chegando aqui eu procurei, né? Psicólogo, já as coisas estavam melhor, mas sempre o pessoal falava sempre que era ansiedade, passava antidepressivo e pronto, só isso. Ó. Não tinha essa melhoria que hoje a gente está encontrando, né? E fui na luta. Você foi Aí. tanto em psicólogo quanto em psiquiatra e foi tomando uma série de antidepressivos. E todo tipo de. Psicólogo, neuro, e sempre só passava antidepressivo e mandava voltar para casa, pronto. Não falava, tipo, igual o senhor fala, fazer caminhada, essas coisas, né? Que o senhor ensina para todos nós, né? Então, Tinha um plano. só que tinha um problema. Eu passei 10 anos tomando antidepressivo. Só que eu tomava os antidepressivos e tirava, entendeu? Aí ia piorando cada vez mais, ia ficando cada vez mais a situação da ansiedade. Durava um pouquinho, aí você parava. Correto. Porque Aí. dava o efeito colateral, enfim, é chato. Sim. Aí em 2020, eu trabalhando no Rio de Janeiro, no YouTube, né? Mas eu sempre acreditei que Deus deixava as pessoas para ajudar a gente, né? Aí eu no YouTube, aí conheci o senhor, né? Comecei a seguir, aí vi, né, os treinamentos. É só que é muito difícil para a gente ter confiança para dizer assim, será que vai dar certo? Sempre Ah, com tá aquela dúvida, certo. Isso tem que desconfiar mesmo. Tá certíssimo. Eu concordo com né? você. Isso. Mesmo então distante da família, da esposa, então muito difícil. Mas assim, não, eu acredito que vai dar certo. Tem que tentar. Para a gente saber se vai dar certo, a gente tem que tentar, né? Então aí começou. O que te ajudou a vir essa desconfiança? Porque eu concordo com você, né? Ainda mais hoje que é isso, né? Você chacoalha uma árvore aí, tem alguém falando de ansiedade, tem uns caras. Realmente, infelizmente, viu? É complicado mesmo. Tem picareta e tem. Pior que tem muito Muito, medo tem muito mesmo. ainda que. Meu Deus do céu. Mas o que que foi que você acha que. Não sei, né? Ajudou você Então, nesse. muito. Eu vi você falar nas entrevistas, tal, tudo. Eu falei assim, não, vou tentar. Aí comecei com o sono pleno, né? Como já tinha muita Ah, muito bom. dificuldade, né, para dormir de forma alguma, como muitas vezes eu participei das suas lives, eu falei, foi 41 anos que eu não tive vida nenhuma. Eu achava que eu não ia chegar nem aos 30 anos devido a esse sofrimento, né? Então, achava que Entendi. nem. Mas falei assim: não, vamos lá, vamos lutar, vamos tentar ver se vai dar certo. Você Aí começou comecei. pelo pleno em 2020. Correto. Aí fiz todo o treinamento, mesmo trabalhando difícil. Fui lá, comprei as apostilas, fui, mesmo chegando no trabalho muito cansado, mas muito determinado. E foi Fazia tudo. escrevendo lá a apostila. Isso, higiene do sono. Então, assim, fui fazendo tudo muito aos poucos, né? Lutando, mas sempre regressando, conseguindo sempre melhoras, né? E a parte Perfeito. que você explicou muito bem para a gente, né? De você dormir mais tarde e acordar mais cedo. Perfeito, perfeito. Isso aí para mim funcionou perfeitamente. Parece que é um negócio que é contraintuitivo, né? É, Isso. perfeito, mas você foi seguindo mesmo ali, depois do trabalho, você ia preencher as apostilas e ia fazendo. Mesmo chegando, morando com outras pessoas, mas eu procurava sempre um localzinho ali onde tem um ambiente para fazer as Ah, leituras, ver entendi. lá, Você tinha outras pessoas em volta, mas você ia no sim, local. estava. Então, deu certo, graças a Deus, né? E você foi vendo o sono melhorar. Só melhorar, só melhorar. Aí, tanto é porque eu estava no Rio, mas depois que eu fui para casa, né? Que eu passei um período no Rio, que eu voltei para casa, que lá em casa é tudo melhor, né? Então, aí melhorou mais ainda. Não, Aí que claro. eu procurei mais médico, né? Aí eu passei num psicanalista, que me ajudou muito lá em Paulo Afonso. Eu queria saber qual a razão da ansiedade, o porquê, né? Na minha família já tem muito problema de depressão, né? Aí esse cara, ele me ajudou muito, o psicanalista, né? Ele foi bem na raiz, conversou comigo. E o meu pai e a minha mãe, ele teve 18 filhos, né? Os dois. Só que teve só ficou três. Teve 18 filhos, seu pai e sua mãe? Sim, mas só ficou três, eu e mais duas irmãs. Aí ele, pela história, ele perguntou se eu tinha conversado com minha mãe e com meu pai sobre isso. Eu falei que não, já faleceram, né? Aí, com certeza, o filho único homem, ele disse, né, que naquele tempo não tinha como saber o sexo e tal, tudo. Então, uma vez,
A minha mãe, ela, já com tudo que ela passou, e o pai também querendo um filho homem, né? Aí deve ter trazido algum transtorno para ela também de ansiedade, pode ter vindo já da gestação da minha mãe, né? Não tem como saber isso, né? Não tem como, porque eu falei para ela que não conversei com ela sobre isso também, não tive esse diálogo com minha mãe, né? Mas perfeito, mas aí você tinha melhorado o sono, e Sim. mesmo nesse contexto meio caótico aí, né? Isso, dizer se era depressão, aí ele falou, não, Rob, você tem transtorno de ansiedade, né? Aí foi onde, aí eu precisava ter confiança, né, de aceitar. Então, beleza, vamos lá. Aí mais um processo, transtorno de ansiedade, né, TAG. Vamos tratar Aí essa ansiedade. comecei novamente a seguir o senhor. Aí comecei, vamos lá, então vamos fazer. Aí fiz o treinamento da mente ansiosa, assim, perfeito, né? Mesma coisa, comprei as apostilas, as 8 semanas, então assim, eu digo que funciona, funciona mesmo, porque eu era um homem que não tinha vida, perspectiva nenhuma para a vida. É medo, é como vocês me explicam muito bem, né? Já veio desde a infância, então eu já tinha muitas crenças enraizadas na minha mente. Então, só pensamento negativo, pensamento catastrófico, né? Então, tudo que eu aprendi no curso me ajudou muito hoje, entendeu? Hoje, eu vejo que já tá dando um sinal vermelho, as técnicas, eu já vou para as técnicas. Então, isso tudo hoje, graças a Deus, já consigo, né, me controlar. Em Perfeito. relação a, eu não conseguia dialogar nada bem, entendeu? Então, tudo hoje melhorou. É um processo. Então, perfeito. Então, você foi lá, você falou, pô, agora eu vou tratar a ansiedade, né? Aí você foi, você entrou no, você entrou em que turma do treinamento para mente ansiosa, você lembra? Cara, agora não sei se foi a turma 8, doutor Marcos. Eu não, acho que. Ele foi lá em 2021. Foi isso. 2021. Isso mesmo. Aí, que Perfeito. depois veio a pandemia, eu piorei, né? Eu quase tive um pré. Aí eu passei na neuro, ela disse que eu tava quase com pré-depressão já, né? Aí foi onde eu falei, não, vamos lá, vamos fazer o curso Entendi. Esse baque da neuro aí, ele deu uma mexida aí. Sim, corretamente. Perfeito. E aí você começou em 2021, aí você foi fazendo também, escrevendo. Sim, Perfeito. acompanhando, fazendo direitinho toda semana, são 8 semanas, né? E eu É. acompanho todas as etapas, assistindo as suas lives e Suas fazendo lives, com né? isso, toda com determinação, né? Eu falo assim, eu agradeço muito a minha esposa, não sei como ela tá comigo hoje. Tem que ter uma pessoa que ajude muito você, né? O que não é fácil, né? A pessoa que tem problema de ansiedade, né? Como você me falou, se não tratar, futuramente o caminho é a depressão. Em geral, sim, mas assim, também é aquela coisa, né? Sua esposa estava aí do seu lado, mas também ninguém colocou uma arma na cabeça dela, né? Que provavelmente. Não. Passei por muita turbulência, né? E aí vamos passar ainda, né? Mas hoje já com o tratamento, né? Que é muito bom. Está diferente do que estava antes, né? Do treinamento para agora, né? Por exemplo, em termos do que você está sentindo, em termos de coisas que você faz, que você. De repente eu não conseguia fazer, ou coisas que, enfim, né, atrapalhava sua concentração, que hoje já não atrapalha mais. O que você notou, assim, de diferença de... Eu sei que faz, né, você já faz uns 3 anos já, né, que você fez. Então, mas o que você notou de diferença entre como você estava antes, quando você começou, em relação a depois e agora? A melhor diferença que eu vejo é em relação ao trabalho, né? Como tinha muita crença na minha mente, tudo que eu ia fazer, aquele pensamento negativo que eu não ia conseguir, que eu não ia fazer, né? Então hoje eu consigo controlar isso, né? Qualquer trabalho que eu fosse fazer, dizer que não ia conseguir, que eu não sou capaz, e então Entendi. é muito com isso. Então hoje eu consigo lidar com isso, né? Mas Mesmo com sendo o tratamento, você meio que já isso. vira um sussurro. Correto, isso. Então, mesmo sendo trabalho que é a área que eu desejo, né? Mas então, eu sofri muito com isso, entendeu? Eu sofri bastante. Mas hoje eu consigo Imagino. me controlar e seguir em frente. Cheio de evoluir também, né? Correto, correto. Tá. Então, perfeito. Então, os pensamentos negativos em relação à sua própria capacidade de trabalho, eles atrapalhavam bastante. Hoje, já depois, enfim, já não atrapalham mais Sim, se não também. obedece pensamentos. Correto. E também em relação à comunicação. Eu tinha muita dificuldade de falar,
Estou melhorando cada vez mais, né? Quando a pessoa ia começar comigo, comecei a falar, minha mente parece que não estava ali, eu estava em outro mundo. Hoje não, já consigo controlar isso, já consigo falar. Eu não consigo nem olhar no olho da pessoa, até da minha esposa. Hoje não, eu Mais consigo presente na conversa. isso, mais presente na conversa, dialogar. E a parte que mais me ajudou muito, Tomar, foi a parte da meditação de mindfulness. É muito bom mesmo. É, o mindfulness o pessoal gosta, né? Que, Gosto assim, muito. o mindfulness ajuda, né? Que eu sempre digo que ele é, nem, é que no começo é difícil fazer. E se a gente fica só nele, também fica complicado, porque a gente não consegue treinar outros aspectos da atenção, aspectos, né, de que a gente tem que provar para o nosso corpo na prática, né, que ele está errado, entre aspas, né? Então, isso que cria uma memória. O mindfulness, ele é um complemento que ele vai melhorando a nossa concentração bastante com o tempo, Correto. né? Né? É o que eu percebi, isso melhora muito a concentração. E aí, então, você falou a questão do trabalho, né, que você tinha muitos pensamentos autocríticos que atrapalhavam o trabalho. E eu imagino que eles atrapalhavam também a comunicação também no trabalho, né? Forma de falar, de expressar, de passar um pouco do meu conhecimento. Eu tenho muita timidez e medo, né? O medo entrelado na mente. Hoje não. Eu digo. Isso impede a gente, que é aquela coisa, né? Não basta a gente fazer, né, um bom trabalho, a gente tem que mostrar que faz, né? Sim, verdade. Infelizmente tem isso aí. E isso às vezes faz com que outras pessoas, né, às vezes até que a gente vê que são menos capacitadas, elas consigam alguma coisa que a gente não consegue. Isso vai dando é ruim, né? Você notou se isso repercutiu em termos, assim, na sua parte profissional mesmo? Sim, bastante. Melhorou bastante em relação a isso, o trabalho, em tudo, né? A comunicação, a forma de falar, até de falar em público, que eu não tinha certas coisas lá na comunidade que eu ajudo, a associação, eu faço parte, eu não conseguia falar. E já participei de algumas reuniões, já consegui dialogar, falar com as pessoas, então isso me ajudou bastante, já. Tinha dificuldade em falar em público. Sim, também. Isso E melhorou. também, isso eu não gostava de ler e hoje eu estou lendo bastante. Eu sempre compro um livro, termino um, então isso também me ajuda bastante. Você Sempre que gostava eu. de ler ou era difícil porque sua cabeça voava muito? Sim, correto. Minha mente, eu tentava, mas estava voando. Parecia que eu não estava ali. Aí, com todo o tratamento que eu faço com vocês, né? Aí, as técnicas, tudo. Então, com muita determinação, assim, vamos lá, vamos tentar. Sim, muito Aos determinado poucos, mesmo. né? Porque o ansioso, ele acha que é tudo para agora já, né? Mas não é desse jeito, tudo é com o tempo, né? O tempo. A gente vai pulando, né? A gente vai Isso, queimando correto. etapas, né? Mas isso é normal, esse senso de urgência, né? Porque, de fato, é uma percepção de perigo, só que é um perigo falso, né? Um perigo que Isso. não tá lá. Mas aí você conseguiu ler, e você tá lendo porque você tá mais concentrado e você está Corre. também com esse senso de urgência, né? Porque aquela coisa, né? A segurança, o senso de segurança, ele é uma das necessidades mais básicas do ser humano, né? Porque é muito difícil a gente, né? Vou procurar meu propósito, vou achar meu, né, espírito, sei lá, superior, alguma coisa, se a gente não tem um senso de mínimo de que a gente está seguro, né? Então, a ideia é que a gente precise construir senso de segurança que está descalibrado para que a gente possa até colocar energia em outras coisas, né? Muita gente fala, Certo. não, eu preciso achar meu propósito primeiro, aí sim eu vou melhorar da ansiedade. Mas não faz sentido isso, porque se você está sentindo ameaçado o tempo todo, como que você vai ter energia para fazer coisas mais complexas, né? Não estou vendo Correto. muito como isso E acontecer, até né? assim, como eu não dormia de forma alguma, eu acordava Sim. sem vida, né? Sem nenhuma. E com tratamento hoje, claro, aprendi uma coisa, que não é todo dia que você vai dormir bem, né? Você a sua vida, a gente tem os nossos problemas, dificuldade do dia a dia. Mas hoje, com tratamento que eu e com tudo que eu aprendi, eu consigo ter um sono melhor e sempre acordo bem, né? O principal que É aquela coisa, a gente não tem obrigação de estar sempre na rota, mas a gente saber voltar, porque a vida, Isso. ela
É uma turbulência, né? Mas a ideia é a gente ter Ah, mais um tempo para voltar, né? sim, aquela apostila que vocês mandaram para a gente, fazer tudo certinho. E um ponto fundamental é você não cochilar, como você fala na parte da tarde. Então, não cochilar. Então, é muito duro, é muito difícil. Mas é com determinação, tentar que dá certo. É, pô, não, você foi muito esforçado e o que eu vejo é que Sim. você seguiu à risca, né? É, a Sim. questão, né, das apostilas, tal, de imprimir. É que ocorre, eu sei que isso é complicado. Do começo, são coisas diferentes que você nunca aprendeu. Então, Correto. muita gente coloca aquela questão de ter que fazer perfeito, né? Ser um perfeccionista. Mas é impossível você fazer perfeito uma coisa que você nunca viu na vida, né? É, aliás, se você fizer perfeito, talvez você não precise fazer, né? Isso. E Então. eu tenho muito isso. Melhorar no perfeccionismo, isso atrapalha muito. Isso é verdade que você fala. Né? Porque assim, você vai errar. Errar, aliás, ele é esperado que você erre. Porque se você. Isso, a gente é humano, a gente Não é, mas sem esse erro, a gente não aprende. Porque o erro, ele abre como se fosse ali, ele dá uma amolecida no cérebro e falou: pô, pera lá, tem alguma coisa que eu preciso aprender aqui. Né? Porque se a gente acerta tudo, a gente não tem como aprender. Então, o erro ele é o gatilho para a gente começar a ter essa construção de novas conexões, né? Muita gente fala muito da recompensa, tal, que é importante a gente ter uma recompensa. Só que a gente tem que errar um pouquinho, porque senão o nosso cérebro não percebe que tem um negócio ali que eu preciso aprender, né? Então, isso. Isso não é fácil, porque às vezes a gente erra, e o problema não é o erro, porque vem todo o pensamento junto com o erro, né? Tipo, eu não vou conseguir, que, né? Enfim, tudo. Mas você foi ganhando disso daí, você foi fazendo ali o passo a passo direitinho. Sim. E tem muita gente também que, infelizmente, é aquela coisa, né? A gente tem muita informação hoje, e excesso de informação. É tão ruim ou pior do que a falta de informação se for desorganizado, porque um excesso de informação desorganizado você não faz nada com aquilo, né? E aí Verdade. ela vai, às vezes, tentando pular etapas, queimar etapas, né? E isso daí não dá certo, né? Mas não, claro, depois a gente pode aprender, não, mas às vezes ela vai queimando etapas e aquilo lá tem uma ordem por algum motivo, né? Não fui eu que inventei essa ordem também, não. Foi testado nessa ordem por um motivo de que foram vendo que dá mais certo, né? Mas isso é uma coisa que atrapalha, às vezes. A pessoa tem aquela coisa de, puxa, isso aqui eu sei já, né? Isso aqui eu já. Essa parte aqui eu já. Ah, isso aí não precisa. E isso acaba não dando muito certo, mas, poxa, você foi muito esforçado mesmo, porque além de tudo, você tenta fazer essa peregrinação, né? Que não é fácil mesmo, né? Luz. Não, e eu imagino que tinha muita gente que deve ter dado um monte de conselho, e conselho é uma das piores coisas que tem, né? Deve ter tido gente que deu um monte de informação para você, um monte de, sei lá, né, de Com coisas. certeza. Não é fácil mesmo. Você fala lá, fala, pô, faz isso, toma não sei o quê, toma aquilo, né? É verdade, muita informação mesmo. E tudo dá que você é muito ansioso, você é nervoso, faz isso, faz aquilo, sabe? Mas só que não é dessa forma, né? Aí tem que ser como se, acho que a gente tem que ser um pouco organizado, né? Tentar ser organizado, fazer, como você falou, por etapa, né, as coisas. Eu falo que informação sem organização, ela gera confusão e paralisação. Você fica parado num mar de informações, você não sabe por onde ir, né? Correto. Mas isso não é fácil, dar esses passos aí e manter. Então, que eu entendi, você foi vendo uma melhora, né? Não, o sono tinha melhorado, aí você foi vendo uma melhora em relação ao trabalho, de você conseguir aceitar e fazer trabalhos que antes você talvez não aceitaria ou não faria. Isso, correto.
Eu trabalho Sim, pô. eletricista, né? Ser eletricista. Sim. Então, tem Perfeito. vários fatores, né? Uma área de mundo de perigo, né? Então, isso também é. Vinha muito pensamento na cabeça disso, que não ia conseguir, porque isso, que aquilo. Mas a gente procurando com treinamento, com técnicas, né? Que tudo na vida tem seus riscos, né? E tem suas dificuldades, né? E que a gente pode caminhar em frente. E que também é bom a gente medir os riscos, né? Sim, isso. Até que a parte de resolução de problemas, que é uma parte pessoal, não sei se valoriza tanto, mas é uma parte muito boa, porque se você está vendo tomar uma Boa. decisão e ver só o aspecto bom, só o aspecto ruim, você está errando, né? É bom a gente Isso ver. mesmo. Então, perfeito, então você conseguiu fazer trabalhos que você não faria, e eu entendi que você foi se impondo melhor. Sim, Na com certeza. Eu tenho muita vontade ainda de estudar, né? Só que eu ainda tô tentando tirar esse bloqueio, né? Que eu vou conseguir com fé em Deus, né? Eu tenho muita facilidade em relação da área de lidar com as pessoas, né? sim. Mas só que assim, como eu não a nossa onde eu moro não tem muita oportunidade, né? Então sempre tem que ficar migrando de cidade para outra porque não tem trabalho. Mas a gente só sabe se vai dar certo se a gente tentar. A gente tem que tentar, né? Não, mas acho bacana isso. Você quer estudar, fazer uma faculdade mesmo. Faculdade correto, até você falando assim, até na parte de psicologia também que eu vejo que é muito bom assim o raciocínio, as coisas também, eu penso muito nisso. Interessante isso, hein? Olha só, hein? E assim, na parte profissional, enfim, imagino que você tenha tido alguns ganhos também, porque tem aquela coisa, né? Tem até a parte que a gente vai confiando, mas a gente vai conquistando coisas, porque assim, se a gente vai fazendo, né? Se a gente vai se comunicando melhor, é natural que surja mais As coisas, oportunidades. sim, ganho mesmo, com certeza. Né? Mais aprendizado em tudo, com certeza. Né? E sendo assim de forma palpável, assim, você notou alguma coisa, alguma mudança mais assim concreta mesmo em termos do, sei lá, de repente você conseguiu alguma coisa fixa que antes você não conseguia ou algo, não sei, do gênero? Sim, eu era uma pessoa que não tinha sonho, né? Que sonho da vida, nada. Depois disso, como eu falei, consegui. Eu tinha muita dificuldade em relação como a minha cidade não tem oportunidade para sair um sofrimento. Mas então, até em relação a isso, eu tenho mais segurança de sair, né? Consegui, né? A minha casa hoje, consegui também Você ter um. tem uma casa sua. Isso, graças a Deus, né? Perfeito, perfeito. Uma casa sua que é onde a sua casa? É lá no lá. Na área rural, no povoado que eu falo que é a 44 quilômetros de Paulo Afonso, da cidade, né? Mas você construiu Eu a moro lá. casa? Isso, construí lá, na comunidade. Perfeito, excelente. Então você construiu sua casa, muito bom. Sim. E você está casado? Sim. E você tem filhos? Não, não tenho filho. Nem eu, nem minha esposa, a gente não tem problema nenhum, mas estamos na luta, né? Se for para ter, já sofri muito também com isso, até isso trabalhou muito, né? E aí, como você falou, vem muitas conversas, sofre muito com isso. Mas hoje já estamos mais equilibrados, os dois. E se for para ter, beleza. Se não for também, Isso é coisa tá que bom. não está no nosso controle, né? Mas também não todo mundo tem uma boa opinião sobre isso. Mas perfeito, então, você está lá, tem a sua casa, isso é uma coisa, né, bacana. E você, daí você faz essas peregrinações de vir para São Paulo, voltar para lá. Correto, já conheço o Brasil quase todo. Rio de Janeiro, São Paulo, Minas Gerais, ano passado estava em Mato Grosso, né? É tipo, a gente é do trecho, né? Vai nas indústrias, né? Termoelétrica, essas Aí você indústrias vai grandes, né? faz Então, trabalhos. Entendi. isso. Aí, por exemplo, a gente passa por temporada, passa um ano, 6 meses. É muito árduo, é muito difícil, né? Mas a gente vai vencendo, né? Porque a gente fica longe de casa, então isso também é muito difícil. Entendi. E no trabalho que você faz lá, isso aí, né? Às vezes, imagino que você receba alguns feedbacks, né? Sim, com certeza.
Esse mês mesmo, agora é o mês de setembro, né? O mês amarelo, né? Eu vi você falando sobre isso, né? E as pessoas, da forma que eles falam lá, deveria falar de outra forma, né? Em relação a isso, né? Acho também. Só fala que é o setembro amarelo, mas não deveria ter mais. Não sei como é que eu posso explicar. Falta mais estender a mão para as pessoas, ter mais, como eu Para posso por aí, falar, um né? recurso melhor nessa parte. Para por aí, né? Pessoal, fora setembro amarelo, mas falar mais nada disso, né? Falei, daí, o que que eu faço com isso? Verdade. Mas, assim, em relação a parte, assim, mesmo o feedback profissional, né? Porque, assim, você vai, você tá indo. Em geral, quando a gente melhora, né, da ansiedade, não que fique fácil fazer as coisas, não fica, mas libera uma energia mental que a gente consegue tanto se concentrar quanto ter ideias diferentes também, né? Sim, melhorou tudo, né? Tem no trabalho, feedback, a produção, um torneio profissional bem melhor, né? Até as pessoas falam, né? E até já a oportunidade de outra cidade, de outra função também. Então já melhorou Ah, é? bastante. De Isso. mudar de função. Sim, de mudar de função. Entendi. Eu imagino que você ganhar mais um pouquinho. Sim, é isso mesmo. Entendi. Perfeito. Ah, muito bom, excelente. Isso é interessante, né? Porque isso foi em 2021 que você fez, né? Então não é um negócio que, pô, você fez Correto. ontem e, pô, tô melhor, tá legal. Não, foi em 2021 e você tá se mantendo bem nesses 3 anos, e eu imagino, como todo mundo, né, que a vida ela não ficou fácil, né? Não é que a vida ficou moleza, todo mundo ficou, né, foi gentil o tempo todo com a gente nesses últimos 3 anos, né? Muita Isso dificuldade, né? Assim, o mundo isso, né? Mas é, com então, persistência a gente vai dar, né, Tomás? eu acho que essa que é a diferença, né? A gente vai ganhando habilidades e vai ficando com o tempo cada vez melhor, né? Porque a gente vai tendo Isso. sucesso, vai fazendo, vai tendo, e a coisa, a gente vai tendo essa sensação. O pessoal chama de autoconfiança, enfim, na psicologia, psicologia mesmo, psiquiatria, a gente chama de autoeficácia, que é aquela sensação de que eu dou conta, né? De que pode vir o que for, que eu dou conta. Bom, tô aqui, isso vai melhorando, fazendo a gente ficar melhor, né? Então, assim, Certo. por exemplo, 3 anos é. O caso também melhorou bastante, né? Sim. Devido a ansiedade, eu também vim tive ejaculação precoce e com treinamento, com tudo, melhorou bastante. Hoje eu sou uma pessoa bem melhor mesmo em relação à relação da gente no casamento, também melhorou bastante através do diálogo, a conversa, né? Então isso melhorou bastante também. Vai melhorando com o tempo, né? E eu digo lá, tem muito material, né? E assim, cada medo tem a sua especificidade. Mas uma vez que você consegue ter uma vitória, você tem, digamos, o processo para enfrentar todos eles, né? Aí, porque tem a parte mais ansiedade social, tem a parte mais, até uma parte agora de ansiedade de performance sexual, tem, enfim, tem uma série de coisas, mas assim, o princípio é o mesmo, que aí a gente muda a técnica, mas o princípio é o mesmo. E se a gente tem uma vitória, opa, a gente já vê como é que é o processo, a gente consegue aplicar isso em N situações, né? Isso. Também, doutor Marcos, eu achava que tudo era pecado, né? Eu tinha na cabeça que tudo era errado, tudo era pecado, então não era muito de sair até com minha esposa. Então isso eu melhorei bastante. Hoje, chego lá, a primeira coisa que eu faço é sair e almoçar, jantar, viver a vida. Hoje, eu digo para você que hoje eu vivo a vida de verdade. Eu era escravo da ansiedade, sabe? Eu era escravo da ansiedade. Bem, né? E eu acho que isso é muito bacana, né? Porque eu falo isso, essa frase, meio um slogan, assim, mas é verdade, porque o contrário da ansiedade não é calma, né? Você precisa ser calmo, mas é a liberdade, né? Você poder, pô, posso fazer coisas diferentes, posso fazer não o que eu quero o tempo todo, porque ninguém pode fazer o que quer o tempo todo, mas, né? Mas assim, eu posso escolher, né? Então, pô, você poder sair, fazer, enfim, ir jantar e fazer alguma coisa diferente é uma liberdade, né? Com certeza. E
Isso já era visto até para a família, né? Eles viam. Ah, eu lembro que meu pai falava: meu filho é muito nervoso, isso e aquilo. E também, eu não tinha, nunca imaginava que ia ter um carro, né? Para tirar a habilitação, eu achava que nunca ia conseguir. E até minhas irmãs, meus cunhados, eles falavam: Robson, não vai conseguir nunca, né? Não falava isso. Sim, eu lembro que o menino me ensinou já de primeira, eu já consegui sair um carro. Depois, com meus cunhados, né? Ele sempre. A pessoa que ensina sempre bota a gente para baixo, né? Se o carro morre, isso e aquilo. Ah, que você é isso, que você é aquilo. Mas depois eu aprendi tudo. É normal, faz parte da vida. Ele mesmo, hoje eu percebo, hoje dirijo, eu reconheço que dirijo bem. E eu vejo que eu ando com ele, com outras pessoas, vejo, deixo o carro morrer. Isso é normal, faz parte da vida, né? Isso Da vida, é, você tem não é? carro de marcha, né? Carro de marcha Isso. é uma dor de cabeça, né? Isso. Então você está dirigindo, você tem um carro. É só em pensar, eu já tava em pânico, né? Aquele medo já na mente que eu não ia conseguir, que eu não ia sair, isso e aquilo, não ia conseguir entrar na cidade. Hoje eu já consigo andar na normal. Tem a dificuldade que faz parte, né, da vida, né? Mas consigo. Até porque o trânsito e assim, dirigir tem um problema, porque depende das outras pessoas dirigindo também, né? É, tem que dirigir para a gente também, né? Os outros, a gente não controla os outros. Mas você dirige e você tem um carro. Tem um sim, um carro. Você está com uma casa, com um carro, está dirigindo, pô, uau, hein? Bastante Sim, pra... coisa, né? Poxa. Isso. Então, pessoas que da minha mãe falam, nunca pensei que você quando eu saía, quando eu ia tentar sair de carro, ela já disse que ia ficar nervosa pensando, né? Robinho não vai conseguir isso e aquilo, mas passou, né? Eu digo assim, né? As pessoas elas têm uma dificuldade muito grande de admitir que elas estão erradas, né? Sim. Elas falam muita besteira, mas é difícil admitir. Mas uma hora elas param de falar. E aí elas começam até a pedir a nossa ajuda, né? Para fazer algumas coisas, né? E nesse momento a gente sabe que a coisa mudou, né? Outra relação que a pessoa tem, né? É que admitir que está errado mesmo é difícil, ser humano, nossa, é muito difícil, né? Isso mesmo. Mas a gente vê que muda a relação, né? Porque vira uma relação de respeito e normalmente elas vão pedir ajuda para a gente, porque elas vão precisar também, né? Então, Verdade. isso, poxa, que bacana, né? Isso é legal que eu estou vendo que, assim, está melhorando cada vez mais, né? Você está conquistando um monte de... Pô, basicamente você conquistou muita coisa, né? Nesse período. Então, eu só te agradeço porque eu acreditava muito que existia pessoa para ajudar. Eu lembro que na primeira live insistia muito que o senhor falasse comigo, mas a ansiedade era tão grande. Eu ficava até que você deu, falou comigo algumas vezes ainda, né? Mas eu desesperado, sabe assim, como a maioria, sei que hoje as pessoas, tem muitas pessoas, né? Mas a gente tem que acreditar. É que a gente não consegue ver, foi todo mundo, seria ótimo, né, se tivesse muita gente fazendo isso. E que é um negócio que eu não inventei, não, né? Parece que é um negócio que, nossa, eu tirei da minha cabeça, eu criei, eu não criei nada. Porque esse negócio de pessoa que cria alguma coisa da cabeça dela, eu não confio também. Porque Isso. foi testado na cabeça dela também, né? Então, não, é que isso de fato é um tratamento que é um tratamento preconizado, na verdade, não é nada excepcional, é o tratamento da medicina mesmo, que a gente sabe que é o melhor que tem. Só que realmente é pouco divulgado e tem muito pouco profissional que sabe fazer, né? E Aí é mas isso. É o problema, infelizmente, a maioria mas dos psicólogos, ele só eles conversa ali naquele momento, só passa o remédio e pronto, só isso. Então, é isso que eu acho, deveria ter essa melhora, sabe, nessa parte do E tratamento. não é um negócio novo, quer dizer, a gente está evoluindo para deixar cada vez melhor, então fazendo técnicas melhores, mas não é que estão inventando, porque o negócio já, a gente já tem digamos, esse mecanismo conhecido há muitas décadas, na verdade, né? Que a gente vai fazendo e aprimorando, né? É que aqui realmente é um déficit e é muito ruído que tem, né? Muito ruído, assim, cada um fala um negócio e aí o problema é isso, né? Porque as pessoas, às vezes, elas ouvem muito o que a pessoa fala e ouvem muito pouco o que as pessoas fazem, né? Porque, no fundo, o que você quer ver, você tem que ter resultado, pô. Né? Certeza. Senão, pô, não tem como a coisa acontecer, né?
Você não Verdade. sabe, E né? os depressivos para mim só piorava, assim, eu tomava, mas só piorava. É que eles têm esse um limite, né? Assim, com qualquer coisa, qualquer remédio, né? Tem efeito colateral e ele tem uma função, né? A gente tem que entender a função do remédio, né? Tem remédios, tem funções que vão ser mais importantes ou não, mas nenhum remédio por si só trata qualquer coisa. Não tem tratamento que é só medicamentoso na psiquiatria. Eles sempre são facilitadores de você ir aprendendo e conquistando outras coisas. Eles são facilitadores do treino, né? Aí a Isso. pessoa, isso não é uma coisa também bastante óbvia, mas não está claro. Mas assim, a forma que a gente convence as pessoas é através das nossas ações, né? Consistentes, assim, porque uma vez que a gente vai fazendo, a pessoa pode falar o que quiser, né? E Isso vai mesmo. ter efeito, vai falar o que quiser, tá aqui, ó. Tá bom, vamos lá, você tá fazendo? Não, vamos lá, né? Porque isso fica incontestável, né? Isso, aí procurar ver o que ajuda de verdade, né? Então, hoje eu tomo suplemento que me ajuda bastante e não deixo de fazer exercício, eu faço caminhada e vejo a verdade. Hoje eu tenho problema de bursite, tenho hérnia de disco, mas aí faço pilates também, então eu procuro sempre ocupar a mente. Esse tem um trabalho que não é fácil, né? E a vida não é fácil também, né? Mas a ideia é que a gente não fique paralisado com ela. Que os Isso problemas mesmo. não vou conseguir fazer que os problemas desapareçam. Mas a gente não é tão frágil quanto a gente. Quanto a ansiedade fala pra gente que a gente é, né? Sim, isso mesmo. Principalmente eu que estou aqui longe de casa, que fico só trabalho, casa. Então você tem que procurar alguma coisa, senão você enlouquece mesmo. Tem que. Então, mas você viu que enquanto que você. Que a vida não é fácil, mas você também não é fácil, não. Né? Porque, pô, você tá aí, tá lendo, você tem. E a ideia é que não é que você tá parado, né? Você tem, eu digo assim, né? Ambições no sentido bom, assim, poxa, eu quero coisas mais, né? Sim. Tem coisas que você foi conquistando, a casa, você tem uma casa, quem que vai falar, alguém consegue desmentir, né? O negócio tá ali, pô, né? Sim, com certeza. Ninguém fala, pô, tô dirigindo, ninguém tá falando que você tá dirigindo, ponto. Né, vira um negócio, uma coisa muito factual, né? E é isso, né? Às vezes a gente fica muito preso na parte verbal mesmo, que é importante, mas a ação, ela, né, tem aquela uma frase, né? Nada diminui a ansiedade tão rápido quanto a ação, né? É que não é fácil e tem que ser, claro, não é a gente ir loucamente, né, enfrentando tudo que nem, né, despropositalmente, porque isso não dá muito certo. Mas ações consistentes, elas vão criando uma vida, né? E a ideia é isso que você falou hoje. Você pode fazer o que você quiser. Na verdade, você pode escolher, né? Sim. E isso, esse poder de escolha é importante, né? E uma coisa que é interessante, eu falo isso, né? Que é um negócio que o pessoal usa muito essa frase, é uma frase marqueteira mesmo, né? Essa melhora definitiva. É uma frase marqueteira. Mas a melhora definitiva é assim: a gente aprender o processo que a gente consegue fazer para lidar com quando a coisa apertar, lidar com medo, lidar com ansiedade. Se a gente aprende o processo, aí a gente consegue, né? Consegue Isso mesmo. lidar com qualquer coisa, né? Com certeza. A dificuldade vai ter sempre, mas você aprendeu as técnicas, né? O que é aquilo que vai te fazer melhor, né? Então é isso que eu faço, entendeu? Você Eu vou aprendeu. lutando. A É uma ideia é luta. o central, né? E Correto. a luta faz parte da humanidade, né? Porque ninguém fica muito feliz também se não tiver um desafio, né? A gente vai arrumando sarna para se coçar, né? Verdade. Mas acho que essa é a ideia de você poder escolher quais são as suas batalhas, né? Porque antes eram batalhas que a gente não escolhia, a gente tinha que batalhar. E era uma batalha meio sem propósito, né? A gente batalha para conseguir ficar sem ansiedade. E isso Isso.
É uma batalha que drena muita energia, né? Mas agora não que você trabalhe menos, aposto até que você trabalhe mais. Mas a ideia é que a gente, né? Aquela coisa, né? A dor com propósito, ela não é sofrimento, né? O problema é a dor sem propósito, né? Isso. Isso Muito é. bom. E 3 anos aí, hein? E temos uma vida inteira aí pela frente. Sim, com certeza. Né? E assim, sempre que hoje em dia, né, o nosso mundo, né, tá com muitos problemas, né? Sempre indico, né, quando eu vejo, tem muitos problemas na minha família mesmo, lá onde eu moro, tá tendo muitos esses problemas. Aí eu tento indicar ao senhor, falar, explicar, isso, vai, use isso, a minha esposa. Ficar assim, não, eu quero, porque eu tenho esse lado de querer ajudar, né? É, sempre que eu explico, né? É difícil, as pessoas não acreditam, né? Mas tem que, Que a a gente gente vai dar ignora, né? certo, tá? Que passa por esse processo, dá vontade de falar mesmo, né? De falar para os outros, falar, olha, pessoal, tem um jeito aqui, tá? Que a gente não faz pelos outros, né? E o que a gente, talvez a melhor forma é a gente dar o exemplo mesmo e Correto. isso. Mas que você acha, na sua opinião, assim, que foi o maior, sei, né, maior divisor de águas? O que você acha que isso mais mudou para você em termos dessa jornada aí, né, nesses últimos anos ali? O que você acha que foi o ponto que você acha que foi que fez maior diferença? A maior diferença, o divisor de água, né? Devido à situação, né? Que não tinha vida mesmo, né? E mais eu gritando, precisava de ajuda, não encontrava. E mesmo não estando em casa, né, com a família, eu longe de casa, mas eu vi que acreditei que ia dar certo, né, e lutei mesmo assim longe de casa, esse divisor, né, mesmo não estando em casa, mas eu lutando todo dia, batalhando, e deu certo, né, tá dando certo. Perfeito, perfeito. Como é que você sabe e como é que você descobriu que tá assim? Tem um momento que a gente fala, pô, parece que tá dando certo, né? Tem alguma coisa que a gente fala, pô, acho que tá diferente, né? Porque assim, o dar certo para mim é meu modo de entender, doutor Marco. É porque a gente acha que se a gente fazer agora, vai dar certo agora, e depois é como se fosse que não vai acontecer mais nada, né? Mas as dificuldades vai ter sempre na vida, né? A gente vai ter estresse. É mais o mundo de hoje que nós estamos, né? Sim. Mas aprendi, né? Uma coisa que você aprende e fica na sua mente, né? Você vai tirando aquilo que é de ruim, as crenças, e vai colocando coisas boas, então você vai tendo estratégia para saber enfrentar. Então, isso aí para mim é o ponto principal para mim. Então, talvez o ponto principal é aquela coisa de não precisar ficar sem ter problema, né? Sim. Porque tem essa frase, né? As pessoas falam, e dá para entender porque a pessoa fica hipersensível quando ela está na ansiedade, né? De que eu só vou ficar bem se eu não tiver nervoso, não tiver nada que me faça nervoso, né? Eu não posso Isso. passar nervoso. Isso, na verdade, é uma prisão. Se você não puder passar nervoso, imagina. Você está dizendo para você mesmo, para o mundo, que você é uma pessoa extremamente frágil, né? Que você é uma pessoa de cristal, né? Imagina o nível de ansiedade que isso vai causar, né? Também você não conquista nada. Eu acho que a ideia. Então, talvez a questão é você viu que pode, a coisa não precisa dar sempre tudo certo, que você dá um jeito. Correto, isso aí. Tá certo. Isso, na verdade, é a liberdade mesmo, né? Liberdade, quando a gente, coisa não dá certo, a gente acha o caminho mesmo assim, né? Verdade. E se fosse uma coisa que eu pergunto às vezes, né? Eu sei que, não digo, né? Conselho é aquela coisa que não por si só não resolve, né? A ideia é que o que muda mesmo é a gente mudar o comportamento e ter as conquistas que são incontestáveis, né? Mas assim, se fosse, sei lá, né, alguém que está passando, prova que você estava passando lá 3 anos, né? Se você fosse para falar alguma coisa para a pessoa, assim, enfim, em termos de. Aí seria mesmo, né? Uma orientação, ou, sei, né? Algo que você falaria ali, não sei, para o Robson 3, 4 anos atrás, né? O que que você falaria para essa pessoa? Talvez ela, porque tem pessoas que ficam, e com razão, né, desconfiadas mesmo. E eu ficaria também, porque o mundo hoje é uma maluquice total. Mas o que que você poderia falar? O que que você imaginaria falando, assim, que você acha que você poderia ajudar alguém que estivesse passando por isso nesse momento?
pelo que você passou. Estender a mão para essa pessoa, né? E como você falou, ser exemplo, né? O exemplo passa para ela e dizer, né? Eu também era uma pessoa, né? E tinha esses mesmos problemas, mesmos sintomas, e que tem como, né, a gente melhorar, né? Seguir em frente mesmo diante as dificuldades, as dores, né? Com o tratamento correto, né? A gente consegue Eu não seguir em... consegui buscar isso no app Apple Music. Desculpa, que a Siri falou aqui comigo aqui. Perdão, perdão. Desculpa, eu estava falando. Perdão. É. Eu perdi essa última parte. Então, como acho que você não viu, né, Tozinho? Estender a mão para essa pessoa, né? E ser exemplo para ela, né? E falar para essa pessoa que a mesma coisa que ela está passando, né? Os problemas, né? Eu também passei, né? E que encontrei um tratamento que dá certo, não é? Que a gente tem que acreditar, né? E que futuramente ela pode melhorar. É isso, né? É aquela coisa, a gente precisa de um método, né? Porque bem ou mal, tem tratamento por algum motivo, porque senão a gente fala que assim, ah, tem que colocar, tem que acreditar, ter força de vontade. Não, tudo bem, tem que ter isso, sem sombra de dúvidas, mas não tem força de vontade maior do que a pessoa ter que lidar com essa ansiedade o dia inteiro, né? Que a gente tem que ter um tratamento também, né? Sim. Mas a ideia é, talvez, aquela coisa de falar que essas coisas, né, que o que a gente sente não define a gente, né? Porque senão fica aquela coisa, a pessoa, ela é meio medrosa, né? Ela é meio assim. Mas a gente, isso não é isso que define a personalidade de ninguém, né? A gente é de vários jeitos, né? O que define são as escolhas que a gente faz e que a gente decide fazer de novo depois, né? Porque às vezes a gente fala, ah, eu sou assim, nasci assim, né? Não tem o que fazer, né? Não vou conseguir isso aí. Sempre fui medroso, sempre vou ser. E a gente vê que isso não é verdade, né? Que essas. Muitas pessoas falam isso mesmo, mas eu sou assim, mas não é, a gente tem como a gente melhorar como ser humano, como pessoa, né? E assim, a gente não precisa deixar de ser quem a gente é também, né? Porque ter um traço, vai, um pouco mais ansioso. Que ansioso nada mais é do que assim, você percebe os perigos que tem aí no mundo mesmo. Isso não é ruim, né? É, e A ideia... cada um é único, né? É ser humano único, né? E que a ideia é que isso não precisa ditar quem a gente é, isso não define a gente é muito mais outras coisas do que isso, né? Isso mesmo. Você mesmo falou, né? Falou, sua mãe não acreditava que você ia dirigir. Você está dirigindo, né? Só não acreditava que você ia fazer tal coisa. Está fazendo, né? Isso aí. Então, isso daí é uma coisa que é isso, que é uma prova que é assim, é incontestável, né? E aí, isso daí, como é que pode ser alguém que pode ser medroso, a pessoa está fazendo isso? Não, não é compatível, né? Bem isso Então, mesmo. Eu tinha muitas dessas crenças na cabeça, né, em relação a isso, né? Que não era capaz, não era capaz, mas eu sempre tinha isso dentro de mim, né? Só vou saber se eu tentar, se eu tentar, se eu tentar, eu vou saber se eu vou conseguir ou não. Mesmo com a dificuldade, né? Porque vai ter, né? Não sei se está certo, né? Que sempre vai ter, né? vai Mas ter. É que a gente também tem que tentar pela coisa, né? Eu digo tentar, mas tentar com estratégia, né? A gente conhece os nossos isso, muito bem. obstáculos e a gente conhece o nosso inimigo também. Porque se a gente não conhece nem a Isso. gente, nem o inimigo, aí é difícil, né? A gente vencer a batalha, né? Porque tentar desorganizadamente, a gente não vai conseguir muita coisa, né? Mas tentar no que. E a ideia é que a pessoa ela fica muito nessa coisa, tem que ser rápido, mas o jeito mais rápido de fazer é o jeito, digamos, é o jeito organizado, né? É igual meio que cozinhar, né? Tem coisas que você tem que esperar. Então, isso. A Esperar. parte principal do curso, como você falou, eu tinha muito para fazer a pressa, né, doutor? Então, é isso que eu aprendi, com a organização, com o tempo. Então, isso dá muito certo. E vai mais rápido, na verdade, né? Porque, igual, eu não sei cozinhar, mas tem coisas que assim, né? Tem coisas que tem que deixar lá. Tem um tempo para ferver, tem um tempo para deixar no forno, tem um tempo para não sei o quê.
Você não consegue apressar isso daí, né? Você não Isso. consegue. Não Não dá consegue. certo para fazer. E esse é o jeito mais rápido, né? Igual o jeito mais rápido de fazer um filho. Você não consegue engravidar 9 mulheres e fazer um filho de um mês, né? Então, tem coisas que a gente precisa do tempo da vida, mas a gente está atento também, né? Também não é para demorar mais do que o necessário. E o que a gente quer, na verdade, é a gente aprender uma habilidade que a gente consiga usar, independente Isso do aí. que aconteça, né? Até agora, quando a menina vai fazer o convite para fazer a live, já vem aquele boom na cabeça que você não vai conseguir, você é ansioso, mas aí na minha mente, pronto, é só mais um pensamento. Vai acontecer tudo como vai ter que acontecer. E isso. Mas vivo, esse pensamento é bom, na verdade. Isso é normal que venha. Porque se a gente não ficar nada ansioso frente a coisas novas, a gente também não presta atenção em nada, né? Então, ansiedade não é um negócio ruim, né? Daí a pessoa fala, tem que manejar, não tem cura, não sei o quê. Não, depende do que você está chamando de ansiedade, né? Uma ansiedade que você fica meio ali atento para fazer um trabalho bom. É uma ansiedade que você tem que ter, não é ruim, né? O ruim é quando você tem uma ansiedade que faz com que você não faça, que paralisa, que te deixa sem poder de escolha, né? Que aí quando a gente está Isso brigando para não ter ansiedade, a gente está tendo escolha. O que a gente tem que fazer é tentar não ter ansiedade. Porque não tem opção, né? Mas perfeito, muito bom, viu, Robson? E parabéns, viu? Parabéns pela persistência, porque às vezes a gente fala, ah, mas conseguiu porque estava assim, que tinha tudo isso, né? Também estava de mão beijada, né? Não sei o quê, a pessoa tinha todas as condições do mundo e é totalmente o contrário do que você tinha, na verdade. isso é tudo, como você falou, tudo é ao contrário mesmo. Eu pensava muito na hora, né, para fazer o curso. Às vezes eu não tava com condições, eu falei assim, não, mas eu tenho que dar um jeito. De carta de crédito vou passar e vai dar certo, né? Então a gente tem que confiar, né? Tem que fazer um esforço, né, para que as coisas dê certo, né? E é assim, tem que... Porque realmente foi um voto de quase de fé Sim. mesmo, né? E porque assim, tanta coisa assim aqui é realmente eu falo isso, né? O pessoal fala, como é que você fala? Às vezes, né, a gente tem que fazer esses negócios de marketing, internet, é chato, mas tem que fazer porque o pessoal não tem o menor pudor. Mas fala, pô, como é que você pode falar um negócio desse? É mentira. Não, como é que eu falo o que eu acho? Porque eu pego um negócio que, assim, isso é testado, é exaustão. É tão testado que não tem como dizer que não funciona, né? Então, é isso que dá confiança. Mas, assim, bem ou mal, é um voto de coragem mesmo, né? Porque é cara na internet, né? Tem muito cara por aí falando milhares de coisas e é difícil mesmo, né? Por isso que eu digo que sempre é bom a gente ver as coisas que foram feitas, né? Isso que eu falo, é bom a gente ver o resultado, ver o que a pessoa fez, né? Porque falar todo mundo fala, né? Verdade, mas dá resultado mesmo. E o melhor você vê que as pessoas veem que deu resultado, né? Minha esposa mesmo, ela muito feliz, ela vê que deu resultado. A minha irmã mesmo, ela mora próximo de mim, as pessoas veem que melhorou, que eu melhorei bastante, né? Em vários aspectos, né? Eu era muito tímido, assim, ainda muito tímido, era muito tímido e muito medroso, né? Eu tinha enraizado, né, essas crenças na minha cabeça. Então, em relação a isso, eu melhorei bastante. Eu tinha medo de sair pro lugar. Coisa assim, você não precisa deixar de ter medo, viu? Porque medo é bom. Sim, eu também aprendi em relação a isso. Faz parte também, eu sei, é Ele verdade. protege a gente. Às vezes, né, não é bom a gente não ignorar o medo sempre, mas a gente poder ter ali, ó, vendo qual que é a vantagem, desvantagem que eu tenho aqui, né? E você está ajudando com certeza muita gente, né? Porque Sim. tanto nisso, mas porque você se expressa muito bem, né? Você vê que. E essa coisa de estar conseguindo ler, tudo, a gente vê que tem coisa que a gente consegue fazer que
que muda algumas coisas que a gente acreditava que eram inerentes à nossa personalidade, não são, né? Então, poxa, você mesmo falou, você está conseguindo ler, e não só isso, né? Você está querendo ler mais, né? Você está querendo aprender mais. Sempre eu termino o livro, já procuro outro livro já para ajuda muito. E até na educação tudo é melhor. A leitura ajuda muito a gente. E a gente aprende mais. É, a ansiedade atrapalha bastante, tudo atrapalha, né? É, Isso. eu não tenho, a gente tem a TDAH e a ansiedade tem também, tudo isso, mas assim, temos de prevalência, né? Muita gente fala que esse negócio de TDAH, sim, existe, mas assim, se está junto com ansiedade, assim, a gente tem que tratar a ansiedade antes, porque se a gente trata a ansiedade, tem muitas vezes não tem mais o TDAH, ele não se manifesta mais porque era da ansiedade, não tem como a gente diferenciar tão bem. Isso, né? Mas eu não estou dizendo que não tem, a gente que não tem, né? Estou dizendo só que aí, às vezes, o pessoal faz muito uma medicina baseada na moda, não baseada naquilo que funciona, né? Porque está na moda um quadro, não quer dizer que a gente tem que tratar todo mundo com aquele quadro, daquele quadro. É, mas também, não que não tenha, por isso que existe negócio, existe a medicina, tem os critérios, né? Tem a ordem das coisas. E sempre que a gente melhora, tem uma melhora importante de concentração. Sim, melhorou tudo. E eu lembro na minha adolescência que eu via a minha situação, né? Dos sintomas, tudo. Eu não sou assim, alcoólatra de muito beber, mas eu bebia para ver se melhorava, né? Se alguma coisa, mas piorava mais ainda também essa parte. A gente faz isso, né? Até hoje mesmo eu estava vendo os DMs lá, né? As respostas, comentários, falar, ah, remédio nenhum me ajudou. A única coisa que me ajuda é o álcool, né? Não sei o que. Piora. É que assim, vai ajudar a curto prazo, como qualquer Sim. coisa, né? É, como você tomar 1 litro de, sei lá, de milkshake de chocolate, vai ajudar você a curto prazo, viu? Mas não é uma boa estratégia você continuar piorando, né? E E além disso. a parte da alimentação é impressionante também. Tudo, né, doutor Marco, que tem no curso, no treinamento, né, é perfeito. A alimentação é um ponto fantástico também. É, Uma vez, né, por eu estar Diego? longe de casa, né, mas eu faço o possível para tentar melhorar, né? Mas ajuda tudo. O café mesmo, eu tirei o café, só tomo chá. É muito difícil também tomar um café, é difícil. É, não necessariamente a pessoa precisa parar de tomar café. É que Sim. o café também, que é a cura de todos os males, é o maior vilão do mundo. Não é, né? No começo, às vezes, é interessante. Se a pessoa tem muito sintoma físico, parar, mas não necessariamente é isso que vai ser um problema, né, para ela. É, mas também aquela coisa que você fala, né, da alimentação, atividade física, tudo isso é importante, mas tem que ter uma ordem, e às vezes no começo não tá dando para a pessoa seguir, né, tudo direitinho assim, então a gente começa primeiro por aquilo que vai mudar o cerne, né, Certo, e aí correto. as coisas dali depois, né, Vai isso eu. adaptando. É, eu gosto daquela metáfora da árvore, né? Por exemplo, você tem que criar uma raiz primeiro, né? Ou então você tem que criar o alicerce. Você não pode construir a Certo. decoração da casa antes de ter o alicerce, porque costuma dar muito certo, né? Costuma cair a casa, né? Verdade. Mas muito bom, viu? E olha, parabéns, porque, pô, você foi lá e você vai conquistar muita coisa, tenho certeza. Já conquistou, né? Pô, não tem nem o que falar. Sim, eu tenho só agradecer por você, né, ajudar tantas pessoas, né, a mim e tantas pessoas que eu creio que o senhor está ajudando, né? Então isso é muito bom. E acreditar, né, que tem pessoas que Deus bota as pessoas para ajudar a gente, isso é muito bom. A gente fica falando de, né, Deus, né? Eu acredito em Deus, mas assim, Deus já deu para a gente muitas ferramentas para lidar com isso faz muitos anos já. E isso daqui a gente conhece faz algumas décadas, a gente está lapidando cada vez, deixando melhor. Tanto é que tem essa coisa que foi testada pela internet, tem agora os aplicativos, não sei o quê, mas não é que a gente não tem que fazer, né? Então a gente vai ficar pedindo negócio para Deus, que ele já deu para a gente, ele já. Já sabe fazer o negócio, né? É, isso aí eu acho que não é função de Deus, acho que tem mais o que fazer, né? É, mas é que eu sei que é, enfim, muito ruído, mas realmente nada ganha da ação, né? Verdade. Até tem relação a isso, né? E a religião também atrapalha muito, dependendo
da forma que eles verem, né? Eu sou cristão também. Exato, pode atrapalhar muito. Isso atrapalha bastante. A religiosidade também, a gente tem que ver muito isso, né? Eu sempre procurei a igreja, eles sempre diziam, procura o médico. Procurei também outros irmãos também, só tudo que é demônio, demônio, então isso acaba mais ainda com a gente. Isso daí não é a religião mesmo, né? Porque religião, pelo menos, não é uma religião baseada nos princípios, vamos colocar, judaico-cristãos, porque você. Assim, aqui agora, sei lá, né? Tem 1 milhão de igrejas, sei lá o quê. Mas eu, tipo, criado na igreja católica, catolicismo raiz, né? E ninguém falava nada disso, não. Falava, ó, isso aqui é uma coisa, isso aqui é outra coisa. Não tem. Tenho que me misturar muito, não. É que agora, né? Agora é uma festa, né? E agora Deus é alguém que é o Papai Noel, né? Mágico, né, Tomar? Virou Papai Noel. Não, não é assim, não. Tá É não. escrito isso aqui em lugar nenhum, não. Você pegar. É que o pessoal não lê. A Bíblia é um livro não é tão simples de ler, mas também não é tão complicado, não. Tem umas partes que a gente, sinceramente, pode pular. Que a gente vê que é uma parte que não tem muito a ver com o mundo atual, mas, assim, não tem nada escrito disso, é pelo contrário, totalmente contrário à mensagem que está passando lá, que a pessoa não lê, né? Isso é difícil mesmo, isso é contra os próprios princípios, eu digo, os princípios cristãos estão contrários a isso que você está falando, né? Mas é só você pegar e ler, não é simples. Mas aquela coisa, né? A gente tem o poder de mudar. Quando a gente muda a nossa realidade, o mundo vai mudando devagarinho à nossa volta. Com certeza. Né? Muito bom, viu? Obrigado, viu, Robson? Eu que agradeço, doutor Marco, viu? Obrigado e obrigado pela coragem, porque não é fácil falar isso aí, não, viu? Mas porque tem muita gente que vai falar, não sei o que e tal. Mas eu acho, e eu até fico meio assim, realmente eu fico orgulhoso do pessoal mesmo, porque é difícil, né? A gente vê pessoa que melhorou tratando basicamente com o jeito que tem que tratar, que a gente conhece em termos de evidência, e dando a cara a bater mesmo, né? Porque normalmente o que a gente ouve é a pessoa tava lá e aconteceu um raio, um milagre e melhorou, né? E não é assim, mas também não é impossível, né? E isso dá um caminho, né? Mas isso é de coragem, né? Isso é um sinal de força, né? Porque se a gente não tem desafios, se a gente não vence eles, como é que a gente constrói confiança? Confiança a gente só Isso constrói, mesmo. né? Eu que agradeço, obrigado aí por tudo, por estar sempre nos ajudando com suas lives, né? E com esse tratamento que é maravilhoso e que dá certo. Podem confiar porque dá certo, sim. E é muito. Não foi eu que inventei isso que eu falo, não foi é simplesmente um negócio é mais estudado que, sei lá, né? Mais velho que andar para frente. Não é tão velho assim, a gente está adaptando, mas assim, é um negócio que está aí, enfim, mas a gente vai mudando. Até que estamos Tá aqui certo. também, né? Sim, com Mais um tempo já, né? Tá certo. Beleza, Robson, obrigado, viu? eu que E agradeço. deixa eu só ver aqui se acho que está gravando, né? Direitinho. Se quiser, depois a gente pode, sei lá, não sei, editar alguma coisa que você. Acho que não tem nada, não. Mas aí, se quiser uma cópia, alguma coisa assim também, é só pedir para Andréia lá que ela te envia. Tá bom? Tá bom. Eu agradeço, tá bom? Obrigado, viu, Robson? E com certeza você vai ajudar muita gente. Tá certo. Obrigado e obrigado aí pelo seu trabalho e você ajudar a todos nós. Que Deus abençoe a vida de vocês aí, tá bom? Um abraço. Abraço. Tchau, tchau. Tchau.